Deus na Espanha, grande Pai do Universo, grande Deus, Senhor Antônio de Almoçá. Muito bom dia. Ilustre diretor, digníssimo senhor Marinho, caríssimo representante dos alunos, senhores, pais, familiares, amigos dos nossos finalistas. Meus queridos afiliados, finalistas, vocês são exclusivamente promotores deste encontro aqui hoje. Certamente que para vocês é uma conquista, para o corpo diretivo do Liceu e na CELA é uma satisfação. Mas para a comunidade fariense e sociedade em geral, o Estado da Guiné-Bissau, é uma glória porque num país inundado de bancadas e sedes partidárias, cada vez que se consegue dar asas ao académico a um grupo de jovens da vossa qualidade, é algo muito animador. As minhas primeiras palavras, gostaria de iniciar esta minha declaração com palavras de agradecimento. Neste dia tão importante das nossas vidas, jamais poderia deixar de agradecer a Deus Olá por esta data. Agradeço à direção da Escola Amada Edina Silá pela confiança. Agradeço aos meus queridos afiliados finalistas pela honra de terem me confiado este ato tão nobre de apadrinhar esta histórica das vossas vidas. A minha segunda palavra, gostaria de pôr em falar aos pais encarregados e colaboradores do sistema educativo. Senhoras e senhores, pais encarregados, acredito que se algum de vocês tinha alguma dúvida sobre o investimento na carreira